Olá, Maternal 2, tudo bem? Vamos para a chamada? Essa semana vai ser bem diferente no fundo do mar. A canoa virou, por deixar ela virar, foi por causa do Maternal 2 que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Noa do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Mauê do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Theo do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Davi do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Isabela Negrão do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Giovana do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o João Miguel do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Maria Alice do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Isadora do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Henrique de Oliveira do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Maria Cecília do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Yuri de Oliveira do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Murilo do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Isabela Tamborim do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Yuri Vassilique do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Vicente do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o João Vitor do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o professor Rodrigo do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a professora Rosiane do fundo do mar. Então, todos saíram do fundo do mar. Um beijo, tchau, tchau.